Vejam que eu estou fazendo pinceladas na vertical, sempre colocando bastante tintas. Sem dó, pode deixar a tinta ficar na tela. Depois eu vou explicar no final por que essa necessidade de se colocar bastante tinta aqui. Além da que eu havia falado de cobrir a trama da tela, vai criar uma ilusão de ótica. Como eu desenhei um barco aqui, eu procuro desviar as pinceladas do barco para ficar mais fácil de fazer a cobertura com uma tinta eventualmente mais escura. Lembrando que é uma aula passo a passo e que você que está assistindo, mesmo que você nunca tenha pintado nada, na aula passo a passo, você pode gravar, enfim, esta aula. Uma próxima aula, daremos continuidade a esse trabalho. E é tranquilo, não há necessidade de se comprar muitas tintas, poucas tintas, dá para se pintar vários tipos de temas. É só uma questão de aprender a misturar, que numa próxima aula nós vamos ensinar também. Importante lembrar que a ilusão de ótica, os efeitos acontecem com sobreposição de tintas, de cores. Às vezes o efeito não aparece na primeira demão, mas começa já a aparecer a partir da segunda demão. Necessidade de repetir, como eu falei, o reflexo. Acrescentando um pouquinho mais de verde, um pouquinho mais de azul, porque essa segunda camada é um pouquinho mais escura. Ela é mais escura do que a primeira camada. Já começa a dar um efeito de reflexo. Também a ponta, onde termina, não pode ser nivelada. Tem que ter uma árvore maior, outra menor. Não pode ser tudo igual. Como eu havia dito no começo, a relva que está distante é ligeiramente azulada e todas as montanhas, árvores que estão distantes numa paisagem, elas são ligeiramente azuladas. Porém, as que são em primeiro plano, que estão mais próximas, elas são escuras. Então eu tenho aqui uma alizarin crison. Esse alizarin crison é misturado com verde VC, eu faço o fundo desta árvore que está em primeiro plano. Vocês poderão observar na natureza que tudo que está próximo é mais escuro. Tudo que está distante é mais claro. Que determina um campo de visão em terceira dimensão, um efeito causado pelas cores e pela disposição de tamanho, que é distante, menor, mais claro. E o que é próximo é maior e mais escuro. Por isso que nós estamos dando esse efeito aqui do fundo mais escuro, para trazer essa árvore em primeiro plano.
Uma próxima aula nós daremos continuidade. Eu quero na próxima aula, já que será o acabamento final, falar de detalhes de efeitos visuais. Bem, o programa já está no fim, está terminando. Quero agradecer imensamente e dizer para vocês, não percam, na próxima aula nós terminaremos essa tela. Um grande abraço, bom dia para vocês.